som do TH em inglês. Você consegue fazer? Inglês é treino, então vá para frente de um espelho e comece a treinar. Primeiro, coloque a língua no meio dos dentes e sopre. Segundo, tente fazer algumas frases em inglês. Thank you. Thank you. I think so. I think so. Think about it. Think about it.